Bom dia, estamos aqui, ó, na Brilhar. Brilhar, que é sucesso aqui, ó. Olha que eu encontro aqui o melhor radialista de Itapipoca, o mito da Itapipoca, Praia, Sé e Sertão, José Ivo Magalhães. Essa é a voz marcante que nós temos na nossa rádio Irapuru Itapipoca. Bota quente, Zé Ivo Magalhães, é show, papai. Chama! Só dá Zé Ivo. É, isso aqui é o nosso mito. Aí é o rei das rádios Itapipoca. Zé Ivo é Zé Ivo. Os outros é imitação. Ele é da Rede Globo. É. Rede Globo. Radialista é você, pai. É um grande, olha aí, olha aí. Que é o grande comunicador, pai. Você é o famoso barrigudo. Barrigudo. Eu tô sempre ligado aqui. É, barrigudo. O barrigudo tá sempre conversando com. Cara, aí que é o maior rapaz de game. Careca. É o careca. Show.